A paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, é com imensa alegria que nós chegamos nesta manhã a este encontro aqui em nossa Basílica Santuário de Nossa Senhora de Nazaré. Vivemos uma estação mariana impressionante. A piedade, a presença do povo, a alegria, a ação de graças, todas as provocações positivas que Deus nos fez através das celebrações, da palavra de Deus. Todos nós fomos envolvidos. E é impressionante como todos se sentem participantes. E esse é o sentido da nossa presença nesta manhã, bem cedinho aqui na Basílica. Obrigado a vocês pela presença, pelo carinho. É muito bom nós estarmos juntos. Duas partes dessa celebração. Agora a subida da imagem para o Glória. E logo em seguida nós nos dirigiremos à Praça Santuário para a celebração da Santa Missa. E depois a pequena procissão até o Colégio Gentil Betancourt. É o Recírio. Hoje a cidade está toda envolvida. Nós hoje queremos recolher os frutos das graças que nos foram dadas durante esses dias. Isso é simbolizado através desse gesto da subida da imagem original de plástico, a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Vamos viver com bastante piedade e com alegria este momento que tem significado muito bonito para a vida de todos nós. Rezemos juntos a Ave Maria para participar deste evento. Ave Maria, Nossa Senhora de Nazaré, busquei nas tuas virtudes a fé sustentar. Foi no teu olhar, ao imaginar teu olhar aos pés da cruz, ao guardar dentro do coração toda a dor de Jesus, eu busquei encontrar fortaleza pra continuar. Oh, Mãe Maria, todo dia sei que estás a nos amparar no caminho da cruz, meu semblante de luz, dizendo: filho, pode confiar. Oh, Mãe Maria, que não cansa, sinal de esperança para o povo de Deus em caminho. Oi, Maria, ao repousar o meu olhar na tua berlinda, sinto que aperta as minhas mãos, dizes que ainda me chamas pra junto a Jesus, a te fazer meu caminhar. Santa Maria, ao reluzir em mim o brilho do teu manto, sinto que me toma nos braços em acalanto. Enxugas o meu pranto, me desconfie em Deus, estarei sempre ao lado teu, a te amparar. Santa Maria, ao repousar o meu olhar na tua berlinda, sinto que aperta as minhas mãos, dizes que ainda me chamas pra junto a Jesus, e a te fazer meu caminhar. Santa Maria, ao reluzir em mim o brilho do teu manto, sinto que me toma nos braços em acalanto. Enxugas o meu pranto, me desconfia em Deus, estarei sempre ao lado teu, a te amparar. as pessoas que se aproximam de Nossa Senhora, ela os conduz, as conduz a Jesus. E assim, nós queremos pedir que o gesto feito agora, levando este ícone ao seu lugar, também nós peçamos à Virgem Maria que nos conduza ao altar da Eucaristia. Então, com muita calma, com muita serenidade, vamos nos dirigir até a Praça Santuário e ali preparar-nos para a celebração da Santa Missa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.